Secretário-Geral para Partido Fretilin, Maria Alcatire, lhe simini comício campanha eleitoral, neve Macalau e a sub-região Passabe, região administrativa especial Ecusian Benu, e a segunda ne hateten, se a de infraestrutura básica sira nessa estrada, no ponte, nune bele facilita a comunidade sira hala viagem para a capital nação, nomos nação vizinho, Indonésia. Fratela de morte a Indonésia, fratela Rainha. Primeiro governo, a único governo, a luta de negociação, essa é uma entendimento de 98%. 2% não é, mas se não ocultou agora, mas lá ralou. Brasilim vila, se ralou negociação a Indonésia, a tu conclui 2%. Brasilim vila, se ralou negociação a Indonésia, a tu foi cúscimos, bela, usa fato de sinais. E a programa ainda, ba Mota Citrana. Bota Citrana precisa ponte ilha para tu liga o Ikusi ho Kupa, ho Indonésia. Né, o lugar onde essa presidente, onde essa presidente de autoridade colhia ona, bolo ponte da amizade. Presidente Maná, colhia pila para a boa direita. Alcatir nos promete, se tal prioridade para mercado e a fronteira, no Neraiwa, se região nebe, dia clio e na São Sobrano Nem. Nune ni husu ba quadros militante no simpatizante Sira e Raiwa, a tu vota ba Fretilin e eleição parlamentar nebe se realiza e helor rua nulur sing ida fulane, ho di bele lor vitória ba povo maubere. Depois se daremos mercado Sira e fronteira, para a tosa, ho faan tatan, ho Indonésia livre de, em particular ba ido ba o Ecuti. O objetivo a tala desenvolvimento e o Ecuti na bele e isolamento. Ao costuma de a desenvolvimento o isolamento la cabe babalo. Tem que romper de a conta de o isolamento para bela acontece desenvolvimento. Né, programa especial, visão especial ba o Ecuti. E matéria que está com o Ecuti agora, e na Rituana, e na Rito Tidawalo, mas está em região especial, a reservativa especial, o Ecuti também. Partido Fretilin reta na centro e a Parlamento Nacional desde a primeira legislatura, no quinta legislatura, né? Reta em cadeira, Rua Nulo Recintolo e em Mofucum Parlamento Nacional. Baseia Bazenda, nebe iha, partido com número sorteio sa Nulo Recintida, se la halau campanha eleitoral durante loron rua, justi terça to quarta, né? No continua ricas campanha eleitoral, ho tipo diálogo e posto administrativo Bobonaro, município Bobonaro, e a quinta loron sa Nulo Recintida, Fulanem. Adere Tu Simenis, bem-vinda Simenis, Tiamen.